Fazer mais um Carnotauro Responde, porque faz tempo que eu não faço um Carnotauro Responde. Porque, sério, faz meses que eu não faço um Carnotauro Responde, porque eu tinha que participar nas minhas aventuras loucas que eu passava. E de fato, eram bem meu loucas. Mas enfim, eu terei que ler com meus lindos olhinhos os comentários. Então, vamos lá. Bem, primeiro comentário do dia. Quem é o melhor participante do grupo do nosso do nosso grupo, os colecionadores de dinossauros? Bem, essa é fácil. É obviamente o Caio. Por causa que eu tenho medo que ele me bane do servidor e eu nunca mais posso voltar. Mas mano, é brincadeirinha forte. Enfim, vamos continuar. Tá. Marinha Maria Gorete Flor. Mano, velho, que nome bizarro. Mas no futuro pode melhorar. Bem um, quais documentários de dinossauro você conhece? Bem, eu tô um pouco resfriada, então ignore. Eu, conhecer, eu conheço vários, como uh, Caminhando com Dinossauros, Dinosaur Revolution. Um, era um, tinha, eu tenho outro documentário que era de Batalha de Dinossauro, que era bem massa, velho. Que era. Uh, não lembro, mas era bem legal. Tá. Vamos continuar lendo o, o da Maria Gorete Flor. Você conhece o. Conhece, você tem o Alessauro da Matel? Bom, eu conheço o Alessauro, mas eu não, conhe, eu não tenho o Alessauro de amigo, já que ele é meio frescurento em aceitar minhas, minhas, meus convites de avi, amizade pro Alessauro. Mentira, Alessauro. E terceiro, você gosta de anime? Hum, isso mostrou um pouco polêmico! Já que é, eu meio que não curto anime. Verdade seja dita. Eu, eu, tô, eu esteja mentindo se eu não falasse, se eu gostasse de anime. Porque eu não curto muito. Eles enrolam muito. Tipo, são 100 episódios para um arco desnecessário. Mas enfim, vamos continuar aqui. Minha pergunta pro Toro: Como você se sente depois de ter levado uma pancada de Toro? Que era literalmente dessa altura. E eu fui humilhado pelo bem. Pelo bem! Sério, tinha que ser pelo bem. Enfim, vamos ignorar isso. Quantos Gino você tem? Bem, eu, eu, de amigo, eu tenho nove. Que é eu, a T-Rex, o Rex o... Como chama? A Blue, a Charlie, o, o Onix o Crioso, o Corcunda, que é o Cavernator o Draco. E quem mais? Deixa eu lembrar. O Pterano também. É o mais esquecível, eu acho. Tá. Você estuda? Claro que eu estudo. Porque eu sei que 2 mais 2 é igual a 5. Entendeu? Por causa que eu sou, eu sou o touro eu sou o mais inteligente do grupo. Ai, oh, meu Deus do céu. Touro, você mesmo. Um idiota, touro. Ué, por quê? Eu vi um site aleatório onde 2 mais 2 é igual a 5. Meu Deus do céu, é óbvio que 2 mais 2 é igual a 4! Você não estudou, não? Claro que eu estudei! No site! Mano, só por causa que você viu no site não significa que você viu. É melhor estudar presencialmente, não online! Porque no online não te ensinou nada! Bom, isso é verdade. Um, mas, Indoraptor, você sabe de uma coisa? O quê? Você não deve aparecer nos meus vídeos aleatoriamente, como easter egg. Então, sai daqui. Não, não espero... ah! Bem, ignoramos essa parte. Bem, vamos. A, a terceira pergunta da Maria Andréia. Você estuda a tabuada? Claro que eu estudo. Eu sei que 2 vezes 2 é igual a 4. Segundo o, o, o Indoraptor rápido. E também eu sei que 5 vezes 5 é, é 35. Entendeu? Por causa que eu aprendi na matemática. Isso é matemática básica, gente. Não é não, Carnotauro. 5 vezes 5 é 25. Vou tudo não? Olha, por que você aparece aqui aleatoriamente? Olha, eu não sei porquê. Eu só sei que o YouTube me falou que eu tenho que aparecer pelo menos 15% dos seus vídeos. E você não me deu nenhum diálogo. Então, vou cair no Porque eu tenho que aparecer 15% do vídeo. Então, é. Yeah, só isso. Ok, você essa parte. Tá. Qual é o nome da, tu, da sua escola? Com dois espaços. Ah, uh, não vou falar por causa que eu não quero mostrar minha identidade. E segundo, por causa que eu não sei lembrar o nome da minha escola. Então, vamos continuar. Você conhece The, conhece The Loud House? Claro que eu conheço, porém não assisto por causa que... Bem, eu não gosto, eu prefiro Bob Esponja. <laughs> eu gosto de Bob Esponja. Enfim, vamos continuar. Quais são os seus desenhos favoritos? Incrível mundo de Gumball, apenas um show, a maioria é do Cartoon. Ah, o Bob Esponja, porém, a, a, a primeira até a terceira temporada. E outros que eu não sei como que eu vou mencionar. Enfim. Tá. 7. Você conhece o Caminho dos Dinossauros? Sim, como eu falei. Ignore essa parte, eu tô com um resfriado. Faz um top de, da franquia mais de dinossauros mais errados. Eu falo top 3. Um Estegossauro 2 Velociraptor 3 Espinossauro <laughs> Tá vamos continuar uh, Você conhece os Cutossaurus Escutossauros Escutossauros Sim eu conheço é aquele, vídeo, aquele velho aquele ma velho marrento do que aparece nos vídeos do Godzilla Jurássico. Aquele velho que fala Saia do meu gramado Aí ah, por sinal ele não é dinossauro Ele é réptil. Um réptil com de mamífero, mas enfim. E a última pergunta é, onde você comprou seus dinossauros da Mattel? No shopping Curitiba. Ah, lembro. Não posso mostrar minha identidade para os outros. Então vai ficar em segredo mesmo. Bem, vamos continuar. Você tem um chinassauro? Claro, os chinassauros são meus irmãos, porque que eles são órfãos e eu não posso fazer piada com um órfão. Por causa que ele não tem marca. Mas enfim, eu tenho vários chinasauros. E afinal foi eles que... Os chinasauros que fizeram o exército da, no final da primeira temporada. E o 2 é Você mora em qual estado? Curitiba, Brasil e Paraná. Agora vamos pro outro vídeo. Pergunta de canal Godzilla Forces. Mano, que nome aleatório. Mas enfim, é legal. Pergunta, quais são os seus filmes que você tem em mente para fazer? Um, Jurassic Park, Jurassic, a toda a saga de Jurassic Park. O. Um filme do Godzilla e outro filme do Godzilla que vai fazer qualquer homem de verdade chorar. Mentira, eu não sei, que eu não sei o sentimento de uma pessoa. Enfim. Tá, vamos com a Maria André de novo. Tá. Você estuda boa, eu já fiz. A primeira você estuda, tá bem? 3. Em que ano você nasceu? Eu nasci em 1940, já que. Não. Em que ano eu nasci? Eu não lembro, mas eu sei que é um ano antigo Como todo outro E enfim, quantos anos você tem? Ah, aposto que eu tenho uns 13 Então se a gente fazer... Quanto de menos, a gente dá em 2009 Enfim, ninguém importa com isso Tá, você acha que a T-Rex do Jurassic Park 3 É o Júnior Adulto? Não, por causa que ele é tão fofinho Mas segundo a lei uh, As coisas fofas viram monstros Então, é Eu acho que deve ser o Júnior que descansem nossas corações. júnior o filho de T-Rex mais irritante de todos. Enfim, continuando. Tá. Uh, uma pergunta. Você gosta de Danone? Claro que eu gosto. Na toa que eu acabei tudo em menos de uma semana. E, e pergunta de Rex 800 Master Games. Você gosta do Espigossauro? Claro que eu gosto do espírito. Não é à toa que ele usa pijama toda, toda hora. Entendeu? Por isso o nome, Espijossauro. já que ele usa pijama todo dia. Enfim, esse é o fim do Canotar Responde. Espero que tenham gostado e tchau!